Olá, estamos aqui para mais uma aula de matemática do ensino fundamental 2. Eu sou o professor Aldemir Malveira e para a aula de número 2 nós temos objeto do conhecimento notação científica, detalhamento potenciação de expoentes inteiros. Vamos à nossa aula. Para darmos início à nossa aula, né, nós temos o seguinte: vamos definir o que, que vem a ser uma notação científica, lembrando que a notação científica ela serve exatamente para você trabalhar com números extremamente grandes ou números extremamente pequenos. Mas o que, que vem a ser uma notação científica? A notação científica ela é uma forma de representar números muito grandes ou muito pequenos, de uma maneira mais compacta e fácil de se trabalhar. Então, vejamos, venha comigo. Nós temos o seguinte: ó, a sua forma geral é x vezes 10 elevado a n. Então, vejam bem, olha só x vezes 10 elevado a n, onde esse x é um número igual ou maior que 1 e menor que 10. E n é um número inteiro, ou seja, se n é um número inteiro, ele pode ser um número positivo ou ele pode ser um número negativo no expoente. Então vejam bem, olha só, para você trabalhar com uma notação científica, você tem que estar atento a esse detalhe. Um número pode ser colocado em notação científica quando ele for maior ou igual a 1 e menor que 10. Isso seguido de uma potência de base 10 elevado a um expoente inteiro, podendo ser esse positivo ou podendo ser esse negativo. E qual a diferença desse ser positivo ou desse ser negativo? Positivo, quando você está trabalhando com números extremamente grandes e você escreveu de uma forma compacta. E quando o expoente é negativo, significa que o número é extremamente pequeno e você está escrevendo de forma compacta. Me segue. Então, vem comigo, olha só. Então, nós temos o seguinte: olha. As operações. Então, nós vamos ver agora como operar com números em notação científica. Então, o que, é que nós temos? É possível realizar operações com números escritos em notação científica, mas obedecendo ao critério de estar na mesma ordem de grandeza. O que, é que significa estar na mesma ordem de grandeza? Significa que nós deveremos ter potências de base 10. É iguais, certo? Ou seja, olha, os expoentes sejam iguais. Então você tem que colocar o seu olho, né? Eu sempre desenho o olho, que é para você ter o seu olho ó, na potência, certo? É na potência que você tem que estar tá com o olho ligado. Então vamos começar pela adição, olha. Então, primeiro, para realizar a adição, deve igualar os expoentes. Primeiro ponto, olha, eu tenho que igualar os expoentes. Depois, adicionar os coeficientes. E depois, olha, manter o expoente na potência de base 10. Então, portanto, olha, como nós acabamos de observar, é bastante simples. Nós temos que seguir três passos. Qual foi o primeiro passo? O primeiro passo é igualar os expoentes. Ou seja, você tem que estar atento à potência de base 10. Se é uma potência de base 10, eu tenho que ter a base 10 e o expoente um número. E esse número tem que ser igual nas, na, na, no, nos casos onde eu vou adicionar, certo? É o primeiro passo. No segundo passo, eu vou adicionar os coeficientes, que é a parte que fica na frente da potência. E depois, como terceiro passo, só repetir, porque ela já está estando né, já na, na sua estrutura convencional igual, então você só faz repetir. Vamos lá, vamos ver como é que fica isso aí. Olha só, então nós temos o seguinte, ó. então como exemplo vamos efetuar a adição das notações científicas abaixo. Então vejamos a primeira, olha só, eu quero adicionar 4 vezes 10 elevado a 5, mais 6 vezes 10 elevado a 4. O que, que eu tenho que observar aqui? Ó? Então vamos observando a primeira. Olha, eu tenho 4 vezes 10 elevado a 5. E eu quero somar, olha, com 6 vezes 10 elevado a 4. O que, que você tem que comparar? Ó? Você tem que comparar a ordem de grandeza. Observe que aqui, olha, eu tenho 10 elevado a 5 e aqui eu tenho 10 elevado a 4. Então, do jeito como ela se encontra, você não vai poder adicionar, porque o primeiro passo diz que as potências de base 10 deverão ser iguais. E nesse nosso caso aqui, desse nosso primeiro exemplo, elas não são iguais, porque uma está 10 elevado a 5 e a outra está 10 elevado a 4. Então nós temos que colocar em potências. De base 10 iguais. Primeiro passo, beleza? Então a primeira coisa que você tem que observar é isso. Depois, o que, que você vai fazer? Segundo passo. Estando já nessa situação arrumada, ou situação arrumada por você, então você só vai operar os números que estão na frente da base 10 e vai repeti-la. Então, me segue, olha só. Então nós temos aqui ainda, então vamos ver como, é, como fazer isso aí. Então observe aqui, ó. olha só. Começando aqui, ó. Primeiro, ó. tornar expoentes iguais. Olha. Então você foi. Op... Você opta, olha aqui. Então vamos optar por levar esse expoente pra... que está 10 elevado a 5 para 10 elevado a 4. Então como é que eu faço isso? Observe o seguinte: olha. 10 elevado a 5. Eu posso escrever como 10 vezes 10 elevado a 4. É a mesma coisa que 10 elevado a 5. Por quê? Multiplicação de potência de mesma base, repete a base, somos expoentes. Olha como é a mesma coisa. Então, é só uma outra forma de escrever. Então, eu vou exatamente fazer isso, uma outra forma. Ora, multiplicando, então, olha, o 4 por 10... Vai dar o que? Vai dar esses 40, olha aí, e aí ficou somente vezes 10 elevado a 4, portanto, agora sim. Olha o que, que nós temos. Nós temos o seguinte: olha lá, eu tenho então 40 vezes 10 elevado a 4, então eu vou poder adicionar com 6 vezes 10 elevado a 4, certo? O que, que você faz para adicionar? Estando já na mesma potência, Basta que você adicione os números que estão, olha na frente, olha só na frente, Lembrando que esse aqui ele passou a ser o que? 40, portanto, ó, 40 com mais 6 deu 46 E aí você repete a potência. Porém, pessoal, nós temos que colocar em notação científica e lembrando que em notação científica o número, tem que ser maior ou igual que 1 e menor que 10. Do jeito que nós fizemos, ele não está em notação científica. Por quê? Porque nós encontramos 46. 46 está fora da definição de notação científica. O número está em notação científica quando ele é maior ou igual que 1 e menor que 10, vezes uma potência de base 10. E é isso que nós vamos fazer agora, colocar então o resultado em notação científica, ou seja, transformar esse 46 em um número escrito de outra maneira, envolvendo as potências de base 10. Me segue, olha só. Então agora, olha lá, o que, que acontece? Para transformar em notação científica, eu tenho exatamente que colocar o número 46. De forma que ele fique maior ou igual que 1 e menor que 10. Então, eu posso colocar 4,6. Ora, fazendo a leitura, olha, passando a vírgula para cá, esse número então vai ficar 4,6. Ora, eu andei para a esquerda. Portanto, olha, ficou então ó, 4 vezes 10 elevado. Desculpa, vamos ver aqui. Deixa eu exatamente. Apagar aqui ó, eu vou apagar porque eu estava falando em 4, deixa eu apagar aqui, apaguei aqui, voltando, então ó, a vírgula está aqui passando o 6 o porque é um número inteiro, passando ela para cá ficou 4, ó, vírgula seis vezes 10, é a mesma coisa que 46, pessoal. Porque 4,6 vezes 10 dá 46. Aí agora vezes quanto? Vezes o que eu tinha, que era 10 elevado a 4. Ora, agora esse número ficou em notação científica. Por quê? Ele agora é maior ou igual que 1 e menor que 10, ele se encaixa nesse intervalinho. Então, chegando a 4,6, aqui eu tenho, então, ó, multiplicação de potência de mesma base, repete a base, somos expoentes. 1 mais 4 dá 5. Pronto, agora, este número sim, ó, ele ficou em notação científica, certo? Então, veja bem, vamos fazer uma recapitulação. Para você operar, ou seja, adicionar números em... Potências de base 10, né? o que, que você vai fazer? Nós temos aqueles três passos, ou seja, não é só a potência de base 10, mas ou seja, envolver a questão da notação científica. Primeiro detalhe, eu tenho que observar se as potências de base 10 são iguais. Se elas forem iguais, eu opero os coeficientes. Quem são os coeficientes? São os números que estão na frente da potência de base 10. Você adiciona. Esses números. E repete a potência de base 10. Ah, professor, mas esses números, as potências são diferentes. O que foi que foi feito aqui? Nós escolhemos uma base, ou seja, para fazer a conversão. Então, nós tínhamos 10 elevado a 5 e tínhamos 10 elevado a 4. Pegamos esse 10 elevado a 5 e levamos para 10 elevado a 4. Reescrevemos. Porque 10 elevado a 5 é a mesma coisa que 10 vezes 10 elevado a 4. Por quê? Pela propriedade de multiplicação de potência de mesma base, repete a base, somos expoente. Aí sim, aí esse número foi multiplicado pelo valor que estava na frente, ele passou a ser aquele valor que nós vimos anteriormente, e aí sim, chegamos à mesma base. Aí nós conseguimos fazer a conta. Beleza? Então, vamos ao segundo exemplo. Olha lá, me segue. No segundo exemplo, nós temos o seguinte, ó. Eu quero... Adicional, 16 vezes 10 elevado a 3, mais 4 vezes 10 elevado a 2. A mesma história. Olha lá, pessoal. Essas potências são iguais? Não, porque uma é 10 elevado a 3 e a outra é 10 elevado a 4. Ou oh, desculpa, 10 elevado a 2. Então, portanto, vamos então elevar para. 3, você pode escolher, se você é livre para fazer isso, então vou pegar esse aqui, esse 4, ó. ou seja, o que, que eu vou fazer aqui? Eu vou ter que andar mais uma casinha, né? Está aqui o número e aqui ó, uma outra, ok. Olha, então ele ficou 0,04 vezes 10 elevado a 3, né? trocando aqui, beleza. Como eu escolhi a base, agora eu vou adicionar os coeficientes. Feito isso, eu tenho 16 mais 0,04. Somando eu vou encontrar 16,04. Beleza? Opa! Vezes quanto? Vezes 10 elevado a 3. Mas olha só, o número está em notação científica? Não, o número não está em notação científica. Por que, que ele não está em notação científica? Porque o número para, para estar em notação científica, ele precisa ser maior ou igual que 1 e menor que 10. Então, nós temos que colocar esse 16, transformar em notação científica, ou seja, colocar dentro desse intervalinho. Então, vamos mexer com ele, que seria uma outra forma de, de escrever, ou seja, uma forma mais compacta. Vem comigo aqui, olha só. Então. O que, que eu vou fazer? Ok, ó, vou puxar essa vírgula para cá, eu vou andar uma casa. Ó, aí ele se encaixa em 1,6. Como eu andei para a direita, então esse número ficou 1,604 vezes 10, certo? Só que vezes 10 elevado a 3, então vai dar, na multiplicação de potência de mesma base, 10 elevado a 4. Ó. Agora sim, ó, o número ficou em notação científica, que foi 1. Vírgula 604 vezes 10 elevado a 4, beleza? Então agora nós vamos ver como subtrair, pessoal, de forma análoga na subtração, mesma coisa, vamos ter que olhar se a potência de base 10 estão iguais. Se estiverem iguais, ok. Se não, você escolhe para onde ir. De forma que mantenha a igualdade. Mantendo a igualdade, você vai operar os coeficientes, que são os números que estão na frente da potência de base 10. E depois observar se, ela, se o resultado está dentro desse intervalo. Se o resultado estiver dentro do intervalinho, ok. Se não, lembrando que em notação científica, o número é maior ou igual que 1 e menor que 10. Você tem que botar, manipular. Eu chamo isso de manipula, manipula o número, ele continua com o seu mesmo poder de fogo, porém escrito de forma compacta. Então vamos ver o que, é que acontece com a subtração. Olha lá. Com a subtração nós temos o seguinte, ó, vamos efetuar as subtrações em notação científica. Então para realizar a subtração deve-se, mesma história como eu falei, ó, igualar os expoentes. E adicionar os coeficientes, ou seja, operar os coeficientes e aí manter o mesmo expoente na base 10. Vejamos os exemplos. Olha, exemplo 1. Ó. Vamos efetuar a subtração das notações científicas abaixo. O que, que eu quero? Eu quero 3,2 vezes 10 elevado a 5 menos 4,5 vezes 10 elevado a 4. Olha só, pessoal, mesma história. Ó. Primeiro passo: observar se as potências de base 10 são iguais. Elas não são. Se não são, você vai escolher para onde você quer ir. Se você quer trazer a 10 elevado a 4 para 10 elevado a 5, ou se você vai fazer o 10 elevado a 5 para 10 elevado a 4. Você é livre para trabalhar, ok? Então vamos lá, me segue. Então vejamos aqui como é que vai ficar. Ó. Nós temos aqui, igualar os expoentes. Então vamos optar, aqui a opção foi pegar o 10 elevado a 4 e levar para 10 elevado a 5. Ou seja, então eu vou andar uma casa para a direita. Andando uma casa para a direita, isso aqui vai ficar o que? 0,45, a vírgula andou ó, vezes 10. E aí vezes 10 elevado a 4. Aqui eu tenho a multiplicação de potência de mesma base, por isso que ela passa a ser 10,5, certo? Ou seja, agora sim todo mundo está em 10 elevado a 5 aí eu posso operar quem eu posso operar o que nós chamamos olha dos coeficientes e é aqui que eu posso operar ficando então vamos subtrair ó 3,2 menos 0,45 então fazendo essa continha aí você vai exatamente chegar a 2.75 e aí repetir mas olha só o que, que aconteceu? No nosso resultado nós encontramos o um número 2,75 vezes 10 elevado a 5. Ora, nesse caso eu não preciso mais fazer nenhuma manipulação. Por que que eu não preciso? Porque o número se encaixa, ele já está nesse resultado, ele já está em notação científica. Se ele já está em notação científica, então significa que eu exatamente deixo como ele está. Nos casos anteriores, o número não estava em notação científica. Se o número não está em notação científica, você vai procurar manipular de maneira que ele fique em notação científica. Mas vamos recapitular. A adição. Qual é a operação inversa para a da adição, o povo? A operação inversa é a subtração. Então, tudo. Todo aquele passo a passo que você utilizou para fazer a operação com notação científica, você também vai utilizar na subtração. Recordando, primeiro passo, observar se as potências estão na mesma grandeza. Ou seja, eu vou olhar para a potência de base 10 e vou olhar para o expoente. São iguais? Significa que eu não preciso manipular nada. Certo? Ora, se são iguais, como eu não preciso manipular nada, significa então que eu vou operar somente os coeficientes, que são os valores numéricos que estão na frente da potência de base 10. Ou você vai adicionar ou você vai subtrair. Certo? Agora, qual é o caso contrário? Ah, professor, essas potências não estão. Ba... Não são iguais. O que, que vai diferenciar uma da outra? O que vai diferenciar uma da outra é o expoentezinho, né? Eu olho e vejo. Então, é simples identificar. Então, você escolhe, você é livre, se quer, para um ou para outro. Então, você vai fazer a manipulação. A manipulação que eu falo, ou você vai deslocar essa vírgula para a direita, ou você vai deslocar essa vírgula para a esquerda. E lembrando que são potências de 10, né? Se você está vindo para... A nossa à esquerda, então, significa que é um número positivo o expoente. Se for para a direita, o número é negativo. Então, vamos ver lá o nosso segundo exemplo. Me segue. No nosso segundo exemplo, nós temos o seguinte, ó. Eu quero subtrair 2,4 vezes 10 elevado a 3 menos 5,6 vezes 10 elevado a 2. Olha, vamos ver aqui. Olha só. O olho eu tenho 10 elevado a 3 e aqui eu tenho 10 elevado a 2. São iguais? É a pergunta que você faz para você mesma. São iguais? Não, não são iguais. Então você vai escolher se quer trazer esse 10 elevado a 2 para 10 elevado a 3 ou se quer pegar o 10 elevado a 3 e manipular para 10 elevado a 2. Por quê? Que elas devem estar na mesma grandeza ou seja você vai manipular para que eles estejam na mesma grandeza depois disso o que, que eu faço manipulou ok você vai operar os coeficientes o que são coeficientes coeficientes são os valores que estão na frente da potência de base 10 e aí sim é que você vai fazer a operação seja de adição ou seja de subtração no nosso caso nós estamos diante de uma subtração. Me segue, vamos continuar. Então aqui nós temos, olha, então vamos levar o 5,6, né? Olha lá, a escolha aqui foi para a potência 10 elevada a 3. Ou seja, então tá aqui, olha, eu vou andar uma casa. Observe aqui, pessoal, eu já estava com 5,6, não é verdade? Então, se eu desloco uma casa para cá, eu vou ter que acrescentar um zero, né? Então, isso aqui, olha, ele vai exatamente para 0,56, certo? Isso aqui é um 6. Vezes quanto? Vezes 10. Ó. Isso aqui é a mesma coisa. Deixa eu só arrumar aqui. Isso aqui, ó, só arrumando. Isto aqui, ó... Como eu andei uma casa para cá, ó, isso aqui foi para 0,56 vezes quanto? Vezes 10, porque eu andei uma casa, né? foi isso? Para a minha esquerda. Então agora somando com o que eu já tinha aqui do lado, olha lá, porque eu tenho 10 vezes 10 elevado a 2. Ora, então isso vai ser 0,56 vezes 10 elevado a 3, porque aqui eu tenho. Uma propriedade, né? Multiplicação de potência de mesma base, repete a base, somam-se os expoentes. Então, isso vai para 10 elevado a 3. Olha só como é que está o um número aqui agora. Ok. Se fosse perguntado, ah, esse número aqui, ele já está em notação científica? Ok. Assim, não, ele ainda não está. Por que, que ele não está? Porque o número tem que ser maior ou igual que 1... E menor que é 10, E ali nós temos 0,56. Você tem que estar atento a esses detalhes são mínimos, mas eu tenho que estar atento a esses detalhes. Só que eu estou aonde? Eu estou numa parte do problema, certo? Então você deixa sempre para fazer toda a manipulação. No caso, essa manipulação que eu estou me referindo é colocar tudo em notação científica. Deixa lá para o final. Mas estando atento se você já está em notação científica ou se precisa dar uma manipulada. É claro que, se você vier manipulando pelo meio, às vezes você poderá estar em notação científica e às vezes você poderá não estar. Então, vamos à segunda parte dessa operação? Me segue. Então, na segunda parte, o que é que eu tenho? Eu optei né, por trazer. Para 10 elevado a 3. Então esse aqui é ok. Ó. Então agora vamos operar quem? Vamos operar os coeficientes: esse cara e esse cara aqui, ó. Não é uma subtração? Então tá aqui, ó. Então, na subtração, o que, é que nós temos? 2,4. Lembrando que é vírgula embaixo de vírgula, olha só. Então, aqui eu vou ter que acrescentar um zerinho, né? Acrescenta, Então, 6 para 10 dá 4. Quem emprestou para cá que tem 3, emprestam para cá 13. Então isso aqui é 8, sobrou 1. Olha o número que ficou, ó. Com 1,84, que corresponde a esse número aqui, ó. Beleza? E aí, é claro, a opção foi escolher a base de 10 elevado a 3. Olha o que que nós encontramos. Ora, como eu havia dito anteriormente, este número aqui, ele está dentro da definição do que é uma notação científica. Relembrando, a notação científica, ela você deve pegar um número de, de forma que ele fique maior ou igual que 1 e menor que 10. Beleza? Então esse número ele é maior do que 1, né? Olha lá. 1,84 vezes 10 elevado a 3. Coincidiu, calhou. E caso não esteja em notação científica, o caso de não estar em notação científica, você vai ter que manipular. Então, como eu havia dito anteriormente, você vem fazendo as manipulações primeiro. Escolher, né? Escolher e observar se as potências de base 10 são iguais. É o primeiro passo, beleza? Se elas já estiverem, OK, opera os coeficientes. Ah, elas não estão. Se elas não estão, então significa que você deve escolher a base em relação ao expoente que você quer trabalhar. Você é livre para fazer isso, certo? Escolhendo uma Traz a outra. E aí você observa. É adição? Então opera os coeficientes. Ah, é subtração? Então você vai subtrair e repetir a grandeza em relação à potência, né? Que eu quero dizer, é isso, que você escolheu. Depois, finaliza. Lembrando que você está trabalhando com notação científica. Se é notação científica, então o número resultado tem que estar tá em notação científica. Lembrando que aí você observa, ah, esse número é maior ou igual a 1 e menor que 10? Opa, ok, já está. Certo, meu povo? Espero que vocês tenham gostado e vamos nos ver em um outro momento.